na ponta direita, quem fica com a bola é o Vitor, é o xará dele. Pediu a passagem, recebeu, cruzou na boca do gol, a bola vai espaçar, voltou pro Cruzeiro, atenção, bateu, guardou! João Vitor do Cruzeiro cortou de cabeça, deixou na lateral direita para Vitor Hugo, carregou, foi para cima, venceu a falta. Foi na base da força, lindo lançamento. Cássio correu pela ponta. Henrique mete na ponta direita. Recebeu Vitor Hugo, driblou bonito, olhou, meteu na área agora, Wesley para fora. Guilherme Santos, ele pedala, ele vai para cima. Vitor Hugo dispara. Olha a batida, cruzada, perigo! Passa a esquerda. Sofre ali a pressão do Cássio. Foi bem por baixo agora o Pedro Urso. Vitor Hugo vai embora. Defesa. A pressão é cruzeirense. Vitor Hugo suspendeu. Cássio pela linha de fundo. Mais atrás para o goleiro que despacha para frente. O Rodrigo Basílio despachou para frente. Deu certo. Vitor Hugo mete na ponta direita. Olha a correria. Olha a chegada. Tem espaço. Ele pensa. Ele toca para Vitor Hugo. Vamos chegando aos 15 minutos. Primeiro tempo está 0-0. Wesley muito marcado. A bola sobrou para Vitor Hugo. O Cruzeiro segue atacando. Henrique recebe. Iniciando a saída de bola do Cruzeiro. Vitor Hugo com ela. Correria aqui na ponta direita. Cruzamento do Vitor Hugo. Defendeu o goleiro. Sai jogando o Ceará. Pressão do Cruzeiro tentando retomar. Vitor Hugo. Ainda Vitor. Passe atrás. Outro Vitor, Vitor Hugo. Vai pra cima o Wesley, meteu pra Vitor Hugo, foi pra linha de fundo, cruzamento no segundo pau, pintou a chance, Rian! Marcos Vinícius, Vitor Hugo recebe, levanta a cabeça, ameaça o lançamento, pra lá, pra cá, costurou, adiantou...